Aí galera, nós é o time do Brasil. Um, bora, dois, três, bora. Brasil. Um, dois, três, Brasil. Um, dois, três, Brasil. E eu quero que todos joguem com a maior força, maior habilidade que vocês têm. Dá tudo de si. E é isso, bora. Eu vou ser o juiz nessa Copa do Mundo. Ó, já tô aqui com o meu apito, tá ligado? Daquele jeito. Cartão amarelo e vermelho. Ó, se virar bagunça, é vermelho, amarelo, pra todo lado, beleza? Farol aí pra ver quem começa. Tá. Ímpar. Ganhei a bola. Posse de bola do Brasil, que vença o Messi. Copa Harrison! Tá, o goleiro tomou um gol olímpico aqui na Copa América. Rápido,
título do Brasil, bora! Vamos! Colocou a mão na bola. Barreiro, você quer barreiro? Barreiro é aqui, ó. A barreira. Acabou o jogo, galera. Brasil vence por 3-2. E tá na final. Vamos que vamos. Esquece de deixar o like e se inscrever no canal. Brasil.